Gerardo Melo Mourão, Invenção do Mar. Canto segundo. E peço notícias aos profetas. Moisés, digamos, e informam, criou Deus o céu e a terra, e havia trevas sobre a face do abismo, mas o sopro de Deus pairava por cima das águas. Ego, poeta, tenho essas notícias recebidas de primeira mão, por escritos e escrituras de Jerônimo, conviva de salmistas e reis e anjos e arcanjos. Disse Deus, conta Jerônimo, faça-se um firmamento do meio das águas, e haja separação entre águas e águas. Depois soprou sobre as águas, e disse, ajuntem-se num só lugar as águas que estão debaixo do céu, e apareça a terra. E a terra apareceu, e acendeu o sol e os outros astros no firmamento para sinais. E assim marcou os tamanhos do tempo e a duração do tempo. Estas são notícias de Jerônimo. E então Diônisos e Henrique, João e Manuel inventaram as tábuas, as enxárcias e as outras cordas e cabos de mastaréus, e as velas, e mineraram ferro das minas de trás os montes. E um Sampaio, ferreiro de Montemor o Velho, forjou as âncoras, e inventaram a caravela de 2 mastros e a caravela de 3 mastros, e inventaram um sextante, e o astrolábio e a balestilha, e as cartas de marear, e os roteiros das águas, e os regimentos de amestrar pilotos e oceanos, e o valor do grau, e as coordenadas. E o infante inventou em sua pedra de Sagres a rosa dos ventos, e morava em sua rosa dos ventos, onde a mão dos mareantes despetalava a pétala do norte, a pétala do sul, a pétala do oriente e a pétala do poente, e na pétala da pedra recortavam os hinos, e liam os dáctilos, os versos espondeus e os versos jâmbicos, 2 hinos do mar na pedra do promontório, lavrados e lavados. E o infante recortava os hinos. Nessas estrofes, capitães e pilotos, cosmógrafos, cartógrafos, achavam a latitude nos ponteiros de Jacó, escandiam o método dos caminhos e a vértebra das ondas, as hidromâncias da marinharia, das cartas de marear, e a ciência da posição e rumo dos navios pela altura dos astros, e mais que tudo, a do sol ao meio-dia. E estes saberes, infante, eram nosso sigilo, cosa nostra, príncipe. E em todo o mar oceano não havia navios latinos, senão as caravelas de Portugal e do Algarve. Canta a crônica do príncipe. E em toda a parte da cristandade, não usar senão as caravelas de Portugal e do Algarve, e os navios redondos não passavam da costa da mina, e de lá não voltavam, dizia o rei, e só em suas caravelas podiam os marinheiros cavalgar as ladeiras bravias da tempestade, no chão de sal
das águas bravas. E aqui envio notícias a Jerônimo, e são notícias de mar e terra, e por versos de Diônisos, e escrituras de Gomes e Anes, Azurara e Garcia de Rezende, e cartas, a carta de Peruvais, as cartas dos navegantes e dos padres sabedores, e de muitos outros que deixaram letras em papéis do Egito, também chamados de papiros, e em pergaminhos feitos de pele de borregos e ovelhas da Serra da Estrela. E essas notícias, Jerônimo, em capricartas de Pérgamo e papiros reais são verdadeiras. Eu, poeta, eu mesmo as li, e os escreventes escreveram o que viram, e o que lhes foi contado pelos que viram, tal e qual as histórias de Troia, contadas pelos guerreiros da Grécia, ao cantador Homero. Eu, cego cantador, as pôs em dáctilos sonoros, e as cantou nas feiras de seu país, e no átrio dos palácios que havia, e depois meteram seus versos em letra de forma, e ainda agora os podemos ler, como leram Públio, chamado Virgílio, e Alighieri, chamado Odante, e Luís Vaz, dito Camões, e Esdra, e Homem chamado Godo, e Bó, dito Efraim Tomás, e Juan, dito Raul Yang, e Napoleão, dito Agostim, e o real negro do país do Preste João, Abdias chamado, e os franciscos, todos eles ledores cantadores. Lemos nós, tu, Bonfim, Paulo Bonfim, a luz dos luares e estrelas de Piratininga, e tu, Dantas, a luz das velas de sebo, das velhas camarinhas, das velhas casas de Aiuruoca, e eu li alumiado por velas de Carnaúba das Ipueiras, no Ceará Grande, e também Dantas Mota, em teu país das Gerais, à sombra dos profetas de pedra, pois vivi entre os profetas. Hóspede fui dos profetas, morei com Jonas, o marinheiro, no ventre de um peixe grande, nos mares entre Jafa e Nínive. E dividiu comigo Oséias o leito e as coxas da prostituta Gomer, filha de Diblaim, e me hospedei na cova dos leões com Daniel, e estive com Isaías e Jeremias e os outros, e deles e de Simões, poeta, dito Ede, conviva de Balboa, e parceiro de faunos e de ninfas. Sei o que sei, essas notícias das viagens no mar, de suas ilhas e Antilhas, e de seus continentes onde os olhos de Jorge e de Robert plantaram musgos. E agora tu, Diônisos, me ensina, e tu, Isabel, canta-me o mote para este cantar, pois vou cantar o mar, a terra e as mulheres e os homens, a aparição e a aparição do mundo. Tu, Senhor, criaste o planeta, e eles inventaram as terras e os mares, o oceano com suas ilhas, suas palmeiras, seus viventes. A leste do jardim do Éden, começaste o mundo, e o infante em sua pedra sobre as águas de Portugal. Lançou a pedra fundamental de outro mundo, e marcou suas partes de terra e suas partes de água, os caminhos dos 4 pontos cardeais. E o mundo antes de Henrique tinha 3/4 partes de terra e 1 parte de águas, e o visionário virgem com seus cilícios, sua fé, suas rezas, seus astrolábios, lançou de sua arca de pedra nas águas do Algarve, a pomba da esperança de seus olhos, para os horizontes e os achamentos, e achou. O mundo, na verdade, era de 3 partes de águas, e 1 só de terras, e havia Ptolomeu mais águas, mais oceanos do que ilhas e continentes. E eles, os cavaleiros das águas, escolheram a parte maior, mediram as sesmarias do mar, e nelas fundaram seu lar e seu império, na reinação das ondas, com os ginetes do mar. O Criador criou o mundo, e Diônisos e Henrique e João e Manuel, e Cristóforo e Dias, e o Gama e Pedrálvares e os outros,
mediram o mundo e deram nome às coisas e aos lugares e às pessoas do mundo em terra e mar. E o sopro da vida sopra sobre as coisas e os lugares e as pessoas, só quando são por seu nome celebradas e chamadas. E o achamento foi o princípio do mundo, e só se acha o que estava perdido. Ali onde as buscaram, encontraram, e as ilhas iam surgindo dos mitos e das lendas, de touceiras de mitos e de lendas, de touceiras de mapas e astrolábios, e escrituras e cartas de marear. E diziam ilhas, e as ilhas eram afortunadas entre praias e palmeiras. E diziam terra firme, e os continentes eram, com seus montes, seus rios e seus vales, e as campinas onde os homens e as mulheres dançavam de mãos dadas, na inauguração do mundo, em seus palácios de palha verde, à beira-mar, e assim chegavam cantando galope, na beira dos rios, cantando galope, na beira do mar. Pois no princípio era a lenda, e a lenda era no sonho, e o sonho era a lenda, e o sonho e a lenda iluminavam as pupilas do infante, onde o vento terral erguia sobre o verde das águas, sempre, sempre, suas touceiras. E das touceiras de sonho e lenda e mitos começavam a brotar as ilhas afortunadas, e brotavam horizontes, e brotavam ventos, e os ventos enfunavam as velas, e as estrelas, Henrique, constelavam teus olhos, constelavam as estrelas de pedra, marco e marca das ilhas escondidas para o achamento. Aos reis de Espanha, escrevia Cristóforo, almirante do mar oceano, são terras de beleza nunca vista, e por ali era o sítio em que se situava o paraíso. Só os portugueses sabiam, disse, a beleza da face das terras encobertas, belas como o próprio planeta, e todas têm o mesmo caminho, pois a terra é redonda. Não me espera mais uma pera com seu mamilo, um seio de mulher com seu mamilo, pois esse seio de mulher com seu mamilo erguido perderam-se no mar. No mar se acharam os homens imprudentes, os que tateiam seios intocados, os que chegam à ilha dos amores, pois são grandes as coisas e excelentes que o mundo guarda aos homens imprudentes, Luís, e os que farejavam esse mamilo em flor, perderam às vezes um olho, como tu, às vezes um braço, às vezes a vida, e contra o almirante, os de Portugal, tiveram a coragem de descobrir a Guiné, e ali gastaram tanto ouro, e gente em tão grande número, que quem quisesse contar todos os do reino, encontraria que morreu na Guiné um número igual à metade. E um dia chegamos a todas as Guinés. E preparava-se o espetáculo no Teatro do Mundo, e o poeta condoreiro anunciava em sua tuba o brado de Jeová. Vai, Colombo, abre a cortina de minha eterna oficina, tira a América de lá. E eram certos e incertos os caminhos das Índias, e eram certos os caminhos do mundo. Passavam pelo sonho de Cristóforo e pelo saber do Gama, em busca de Calicut, nas alturas de Cabo Verde da Serra Leoa, enquanto lhe o tempo servir a popa, navegar a l'oeste à mercê dos ventos alisados. E estas eram as instruções do Gama, segundo o borrão da carta ditada a Antônio Carneiro. Por essa rota de derrota ao cabo da Boa Esperança, podem ter sido vistos sargassos e aves nas bandas do Equador, onde por onde alongavam-se o Cabo de Santo Agostinho e as ribeiras marinhas, e sob o céu dos trópicos, sobre as águas atlânticas, pairava a elegância das aves procelárias, e esse foi o signo do escrivão da armada. Pero Vaz contemplou e descreveu em letras ao rei os furabuchos de papo branco e coroa roxo-azul. E sempre um pássaro, Noé, anuncia aos navegantes sobre a arfagem das ondas, com um ramo de folhas no bico,
o fim das águas e a invenção da terra firme. A partida de Belém, como sabe Vossa Alteza, lembra o escrivão, foi segunda-feira, 9 de março de 1500. Eram 1.500 os heróis do mar, Rodelin, um para cada ano do nascimento do Cristo Jesus, e eram 13 navios, mas já na segunda-feira seguinte, ao se partirem das tuas ilhas de Cabo Verde, Vera, eram apenas 12. Perdeu-se da frota o capitão Vasco de Ataíde, com sua nau, e 100 de marinheiros, e o mar engoliu a caravela de Pinho de Leria, e engoliu o capitão Vasco de Ataíde, e só restou seu nome. 2 marinheiros, engoliu até os nomes, e somos desde então a nutrição desse oceano. Nostro mare, nutrido de nossos músculos, de nossos ossos, e de nosso cálcio, fizeram-se os búzios, os caracóis, os frutos dos coqueiros, as conchas e ostras e cascas de ovos de tartarugas, e as areias da praia, e os meros e o casco das lagostas vermelhas, 2 camarões azuis e rosa, e a escama dos pargos encarnados, também chamados ciobas, o couro da garopa rosada, o ariacó listrado verde-azul, o olho sábio dos botos, a serra de dentes do tubarão, os crustáceos, as vieiras, a garra do caranguejo ruivo, o polvo de 7 cabeças e todos os bichos marinhos. E depois de 44 dias de viagem, singraram o mar tenebroso e chegaram aos verdes mares bravios, e na tarde de 22 de abril, o gajeiro da nau capitânia bradou: terra, terra! O tirso de Diônisos golpeia o chão de tábuas, entre as portas da terra e as portas do mar, e começa o espetáculo. No sótão do marceneiro alemão, os rios de seu país apacentam o delírio do poeta, voltado para a velha manhã de 1500. O rei, os príncipes e os bispos ostentam paramentos reais e curvam a cabeça diante dos 1.500 marinheiros, que deixam a ermida de mármore e o restelo e a brisa do Tejo e as colinas azuis e avançam sobre o mar tenebroso. Se eu pudesse ser um herói, quisera ser herói do mar, escutaria a voz do Deus dos mares, a verdadeira, na qual os marinheiros fitam seus camaradas e provam sua têmpera, e um dia chegarão a ver as Ilhas Formosas, onde os deuses repartem com os homens a beleza da aurora e a beleza da lua, cantava Roderlin. Ilumina-se o proscênio, as gambiarras do Equador, Pedralvares com suas roupas de gala e seu colar de ouro, e os capitães fidalgos com suas vestimentas de luxo, seus cofres cheios de moedas reais de Portugal, e florins e coroas, e ducados e dobrões moriscos, e jóias e tecidos, e as alfaias ricas, compradas no famoso armazém do florentino Marchione, contemplam o céu e a terra e o mar, e os homens nus, e as mulheres nuas, com seus cabelos lisos caídos sobre omoplatas morenas, ao primeiro crepúsculo do país achado, e o teatro do mundo se inaugura naquela tarde de 1500. 1500, ergue-se a Europa e contempla a cena, e esta é a plateia, 1500, que arregala as pupilas para Cabral, e inventa as coisas do mundo, e celebra a invenção da nova terra. Eu, poeta, contemplo as testemunhas de teu nascimento, Vera Cruz. Este é o catálogo das testemunhas do nascimento do século e de teu nascimento, Santa Cruz. Diante de Cabral desfilam Leonardo da Vinci, Miguel Ângelo, Erasmo e Tomás Moros, Rafael e Maquiavel, Cortês e Magalhães, e Lucas Cranach, e o Ariosto, Pizarro e Gerardo Mercator, e o Tiziano, e o Tintoretto, e o Corrégio e Janequim e Rouben, e Cardan, e as Minas de Potosí, e Francisco I na Batalha de Marinã, e Solimão o Magnífico, e Lutero e Calvino,
e o Xisma anglicano, e Ivan, o terrível, e Baber, e os guerreiros da Batalha de Paris e da Batalha de Moax, e os padres da companhia, e os doutores teólogos reúnem o Concílio de Trento, e os outros doutores leem aos príncipes e aos barões palatinos o protesto de Melantin na Confissão de Augsburgo. E assim a festa dura pelos idos ilustres dos 500, e Alexandre VI prega a cruzada contra os turcos, e nasce Carlos de Gaulle, que será Carlos V, filho de Felipe o Belo e Joana a Louca da Espanha, e César Borgia começa suas estrepulias em Rimini, e a Dieta de Augsburgo despedaça o império, e o sultão Bajazid devasta a Grécia, e a esquadra de Portugal castiga navios egípcios em Calicut, e o rei do Congo, o rei Mani, se converte à fé católica e toma o nome de Rei Afonso I. A festa Franche é maior que o grande circo de Oklahoma, e Paracelso descobre o hidrogênio, e Peter Helen inventa a mola da espiral dos relógios, e Brantway publica em Estraburgo um tratado de tinturaria, Liber de Arte Distillandi, onde se ensina a fazer tinta com as madeiras exóticas, e começa a carreira do pau-brasil, também chamado pau de Pernambuco, e se inventam as técnicas de produção do ácido clorídrico e do ácido sulfúrico, e Aldo Manutier funda a Academia de Veneza e imprime os textos egrégios do grego e do latim, Anaqués de Gonçalo, e chega a 20 milhões, o número de livros editados desde Gutenberg, numa Europa de 100 milhões de almas. E Erasmo começa a escrever os adágios e o Manuel do Cavaleiro Cristão, e faz o elogio da loucura, e se constrói o Mosteiro dos Jerônimos, em Belém de Lisboa, para celebrar as terras novas, achadas pelos marinheiros. E nasce o escultor e ourives Benevenuto, dito Celine, com suas joias lavradas, e seu punhal de punho de ouro. E Bosch pinta a Tentação de Santo Antão, e Leonardo encontra Miguel Ângelo em Florença, ao pé do baixo relevo da Virgem com o Menino. E Piero de Cosimo pinta a Visitação, e Botticelli pinta a Natividade Mística em Firenze, e Bátio della Porta, discípulo de Savonarola, queima suas obras profanas, toma o hábito de São Domingos e adota o nome de Frei Bartolomeu, e Teresa Sanches de Cepeda, dita Teresa de Jesus, Teresa de Ávila, funda o Carmelo, cai em êxtase e escreve as Moradas, e um bêbado de Deus, chamado João da Cruz, canta a subida ao Carmelo, os cânticos de amor e a noite escura, e Vicente Juan, dito Juan de Juanes, pinta a Puríssima. É a festa, e se inventam vários instrumentos musicais da família das violas, instrumentos de cordas, e instrumentos de sopro da família das flautas e clarins, e a escala sonora passa de 3 a 5 oitavas. É a festa, e Pedro Álvares de Gouveia, dito Cabral, toma posse da terra atlântica. Não com marco de pedra, segundo a usança, mas um marco de madeira das árvores cesalpíneas, a grande cruz de Cristo que se planta sob os céus da Bahia. E Pero Vaz escreve a Carta da Terra, e o físico mestre João, bacharel e cosmógrafo, escreve a Carta do Céu, e ilustra as linhas com desenho de sua mão, e aparecem as constelações, e as estrelas da guarda persignam o Cruzeiro do Sul, na noite de Porto Seguro, e Frei Henrique de Coimbra exclama aos marinheiros e aos índios atônitos pelas estrelas do firmamento: esta é a terra da Vera Cruz. E o chilene Homi Amunátegui, dito Jean Paul ou Juan Pablo, deposita no livro das datas a relação das testemunhas da festa, armada por Pedro Álvares de Gouveia, dito Cabral, na ribalta de Porto Seguro, e dali pela nau solitária de André Gonçalves, o almirante envia as notícias do céu e da terra, nas letras de Pero e João, escritas ao rei Dom Manuel, por isto o venturoso.